Tenente Anderson, meu nome é Connor. Eu sou o androide da CyberLife. Procurei por você na delegacia, mas ninguém sabia onde foi. Disseram que poderia estar bebendo por perto. Tive a sorte de encontrá-lo no quinto bar. O que você quer? Designaram-lhe um caso, hoje à tarde. Um homicídio, envolvendo a CyberLife e androides. De acordo com o procedimento, a companhia alocou um modelo especial para auxiliar os investigadores. Eu não preciso de ajuda. Especialmente de um babaca plastificado como você. Então seja um bom robozinho e vê se dá o fora daqui. Tenente, acho que deveria parar de beber e vir comigo. Vai facilitar as coisas para nós dois. Eu entendo que existam pessoas que não ficam à vontade na presença de androides, mas Estou bem confortável. Agora sai fora antes que eu te esmague igual uma lata. Quer saber? Vou comprar uma dessa pra você levar. O que você acha? Barman, mais uma dessa, por favor. Viu, Jim, bela tecnologia. Me vê um duplo. Você disse homicídio? Espera aqui. Não vou demorar. Não, não. Eu vou com você. Escuta, você tem que parar de encher o meu saco se quiser chegar até o fim da noite inteiro. Josh Douglas para o canal 16. Pode confirmar que foi um homicídio? Não vou confirmar nada. Sabendo o que aconteceu? Eu nem sabia. Tinha que contar a polícia. Ninguém fala nada. Androids são proibidos a partir desse ponto. Tá comigo. Você não fala, você não toca em nada e você não fica no caminho, sacou? Tudo bem. Boa noite, Hank. A gente estava achando que você não ia aparecer. Esse era o plano até esse infeliz me encontrar. Então, você arrumou um androide, né? Ah, engraçadinho. Conta logo o que houve. O proprietário ligou às 8. O locatário não pagava o aluguel há meses. Então ele resolveu visitar e ver o que estava acontecendo. Foi quando descobriu o corpo. Ele já foi autuado por roubo e agressão grave. Segundo os vizinhos, ele era bem solitário. Ele ficava trancafiado em casa, quase nunca viam ele. Uau, no estado dele, não valia a pena chamar todos logo no meio da noite. Podia esperar amanhecer. Eu diria que está morto há umas 3 semanas. Vamos saber mais quando o legista chegar. Tem uma faca de cozinha logo ali. Talvez seja a arma do crime. A sinal de invasão? Não. O proprietário disse que a porta da frente está... estava trancada por dentro e as janelas fechadas. O assassino deve ter saído por trás. O que sabemos sobre o androide? Não muito. Os vizinhos confirmaram que ele... tinha uma, já não estava mais aqui. Eu preciso pegar um ar. Pode ficar à vontade. Qualquer coisa estou...
Ô, merda, tá fazendo o quê? Estou analisando o sangue. Posso ler amostras em tempo real. Desculpe, eu deveria ter avisado. Ok, só não bote mais evidências na tua boca, tá? Entendido. Puta merda, não acredita nessa porra. Cada letra é perfeita. É certo demais, nenhum humano escreve assim. Chris, está escrito com o sangue da vítima? Eu acho que sim. Nós estamos coletando algumas amostras. O Brit. Nosso amigo Carlos gostava de festa. Chris, eu quero uma análise de narcóticos. Pode deixar comigo, tenente. A porta estava fechada por dentro. O assassino saiu por aqui. Não tem nenhuma pegada além da do policial Collins, tamanho 40.
Já aconteceu há semanas. Os rastros já sumiram. Não. Esse tipo de solo teria retido rastros. Ninguém vem aqui há muito tempo. Galera, ninguém quer ficar aqui a noite toda. Ele foi esfaqueado 28 vezes. É. O assassino queria mesmo matar ele. Tenente, acho que descobriu o que aconteceu. Ah, é? Conta, tô ouvindo. Tudo começou
Na cozinha. Temos óbvios sinais de resistência. A questão é, o que foi que aconteceu aqui? Acho que a vítima atacou o androide. Com o taco. Aí concorda com as evidências, mas... O androide esfaqueou a vítima. Então o androide tentou defender a si mesmo, não é? Ok, e o que aconteceu? A vítima fugiu para... sala de estar. E ela tentou se afastar do androide. Tá, faz sentido. O androide matou a vítima com a faca. Ok. Sua história não é totalmente ridícula, mas não nos conta onde o androide foi. Ele foi danificado pelo taco e também pelo tírio. Perdeu o quê? Tírio. Vocês chamam de sangue azul. É o fluido que alimenta nossos biocomponentes. Ah. Ele evapora após algumas horas e fica invisível a olho nu. Ah, mas aposto que consegue ver, né? Correto. Tá fazendo o que com a cadeira? Eu vou verificar uma coisa. Ah, vou verificar uma coisa.
Eu só estava me defendendo. Ele queria me matar. Eu te imploro. Não conta pra eles. Connor, o que está acontecendo aí em cima? Está aqui, tenente! Caralho! Chris, Ben, venham pra cá agora! Rápido! Todd. O jantar tá pronto. Tá, já tô indo. Não tinha muita coisa na cozinha. Eu fiz o que pude. Que ironia. Perco o emprego para um androide. E quando eu preciso de alguém para cuidar da merda da casa... O que eu faço? Eu saio e vou atrás da porra de um androide! Que piada! É claro, androides são tão maravilhosos! Nunca se cansa. Para de ficar perambulando, caralho! Tá me deixando nervoso! O que você está olhando? Qual é o seu problema? Não é a vida que você sonhou, é? Deve achar que isso é fácil. Deve achar que é minha culpa que a gente mora nesse barraco. Minha culpa que sua mãe foi embora! Você precisa parar de se drogar, Todd. Às vezes você me assusta muito, Todd.
Aquela vaca me largou sem falar nada. Aquela puta me trocou por um bostinha de um contador. Isso é culpa sua. Papai, não. Isso é culpa sua, caralho. Volta aqui, porra. Volta aqui agora. Volta aqui agora, caralho! Você fica aí. Você não se atreve a se mexer. Te arrebento pior que a outra vez. A vaca sumiu sem falar nada. Eu podia ser feliz. Podia ter uma família, mas não! Ela nunca se importou com meus sentimentos. Deixa ela em paz. O que você tá fazendo, porra? Abaixa essa arma e dá o fora daqui, caralho! É uma ordem! Não! Quero que deixe ela em paz. Você quer? Você não tem que querer nada. Vai fazer o quê? Vai atirar em mim, é isso? Vai atirar num ser humano? Você tá com algum problema. Vamos dar um jeito nisso. Vaca.
Thank you.